Começou! Sejam bem-vindos ao segundo dia da Maratona do Rio hoje, a meia maratona! Vamos lá! Até o aterro do Flamengo! Fala, corredores, tudo bem? Sejam todos bem-vindos ao meu quintal Copacabana. Hoje é o segundo dia de provas da Maratona do Rio. Hoje você vai de carona comigo na meia maratona. Quase KM5, o sol vem saindo, mas é aquele sol lâmpada de geladeira que eu prometi. Aí, ó. Quem tava com medo do calor? Esse é bom. Medo à toa. Vamos lá. 20 graus, temperatura espetacular, como eu previ. Tempo ótimo para fazer bons tempos. E amanhã também deve ficar assim na maratona. Vamos lá? Só que começando, é muita gente, hein? Todo mundo no meu quintal. Olha aí, ó. Aproveitar esse ponto aqui que é muito emblemático nesse momento. Mandar um abraço para nossos amigos gaúchos. Força para vocês, estamos torcendo por aqui. Vários amigos estariam aqui. Olha só que legal. Copacabana Palace colocou todas as bandeiras do Rio Grande do Sul. Normalmente, essas bandeiras que ficam hasteadas aqui na lateral são de vários países. E olha só que legal essa homenagem. Para ninguém esquecer. Muita força para vocês, meus amigos. Vamos sair dessa e eu quero correr a maratona de Porto Alegre, né? Quando ela for. Valeu, valeu. Vamos lá? Já vamos sair do meu quintal. É. Bastante gente, hein? Bora! E aqui então, nos despedimos do meu quintal, meus amigos. KM6 da prova, vamos sentido a terra do Flamengo. Bora! Tem torcida aí, ó! Uou! Bora, meu querido! Bora! Tem torcida aí? Tchau, Copacabana! Vamos lá! E a partir daqui, KM8, entramos no aterro do Flamengo. Aqui é a enseada de Botafogo. Bora, quilometragem! Vamos lá! E a partir daqui, vamos correr muito no aterro do Flamengo. Pra quem não sabe, o aterro é uma área que foi realmente aterrada. Então são pistas largas aqui. Mais à frente, inclusive, tem vários parques. É uma área muito arborizada. Muito bonito. E a partir daqui, começam vários bairros também. Os bairros ficam lá, ó. Então, por exemplo, aqui é Botafogo. Um pouco mais à frente, Flamengo. E aí você vê Largo do Machado, Glória, Catete, até o centro, vai tudo margeando aqui o aterro do Flamengo. Mais ou menos aí 5 km de extensão que tem o aterro. São duas faixas de rolamento, cada uma com 4 pistas. Ó. Em dias normais aqui passa muito carro, tanto indo para o centro quanto voltando para a Zona Sul. Olha o homem aí. Olha lá, aí, ó. Beleza. Tá bem acompanhado, hein? Vamos lá. Então, por exemplo, muita gente pergunta onde se hospedar na Maratona do Rio. A partir daqui, são vários bairros que são próximos da Marina da Glória, que é a Casa Maratona. Por exemplo, daqui até a Marina da Glória. Aqui é o KM39 da Maratona, ou seja. Bora, guerreiro. Bora, vamos lá. 3 quilômetros da chegada, mas nós vamos fazer algumas voltinhas aqui para ganhar quilometragem e aí conseguir chegar lá na Marina da Glória.
Bacana, né? O Pix eu fiz, gente, mas ó, a nebulosidade não estava no planejamento pra gente tirar a nossa foto bacana. Mas também o melhor ponto não é aqui. Vou te mostrar já já. Bora? E avisei, KM10 da meia maratona é o ponto, hein? Olha aí. Aqui é a melhor foto da prova. Não contava com a nebulosidade, né? Mas tudo bem. Olha aí, ó. Fizemos o primeiro retorno para trocar de faixa. Olha ele de novo aí, ó. Aí, ó. É. Viramos aqui atrás. Agora vamos 2 km sentido Botafogo de novo, para fazer o último retorno lá e vim pro lado de cá. Aproveitar, contar um pouquinho da prova, né? Hoje, segundo dia de corrida, né? Já assistiu o vídeo da prova de 5K? Então assiste. Quinta-feira, nós corremos a primeira vez o 5K. É, e esse ano pela primeira vez. 3 dias de evento. Então hoje é o segundo dia e hoje é só a meia maratona. E somos hoje aproximadamente 19.500 atletas entre meia maratonistas e também o pessoal do desafio. O desafio consiste em correr hoje a meia maratona e amanhã a maratona sem revezar, a pessoa sozinha, somando então 63 km ao final do final de semana. Eu já corri o desafio 3 vezes, sou na primeira turma do desafio e sei como é dolorido. E amanhã então, o último dia de evento, a maratona e a prova de 10K. É, meus amigos, e hoje estamos quebrando um recorde. Maior número de atletas na meia maratona na história. A prova só vem crescendo. Cresceu aí em torno de 10% em relação ao ano passado. Nós éramos total em torno de 40 mil atletas. Esse ano, em torno de 45 mil. Tanto que a largada da meia maratona, como vocês viram aí, passou um pouquinho pra frente, pra caber todo mundo. É, todo mundo tá aqui, ó. Esse final de semana tá todo mundo no Rio. E quem não veio pro Rio ficou bem chateado. E aqui é um ponto bem legal, hein? Do lado esquerdo, o pessoal vindo pra primeira perna ainda. Nós aqui no meio fazendo a segunda perna. E o pessoal à direita já em reta final pra seguir pro centro. E ao fundo, a câmera não vai mostrar, mas tá lá, o maior de todos, o Cristo Redentor, tá lá, de braços abertos pra Guanabá. Vamos lá! Vou fazer uma aqui pro pessoal do grupo do Maurinho. E aí? Manda aquele abraço! Abraço, Maurinho, Jojola, bora! Bora! Passa aí, Silvio! Bora, vamos lá, vamos lá! Minópolis, Minas Gerais, hein? Metade já foi, hein? Ó, beleza! Vamos lá! Falta pouco! Parabéns, povo! Povo vindo! Vamos retornar! Vamos lá! Agora é seguir em linha reta, sentido centro! Alô, quilometragem! Vamos lá, vamos lá! Já foi mais da metade, já falta 9, hein? Bora! E aí muita gente pergunta por que esse retorno aqui, esse zigue-zague, para tirar o trecho que passava na Praia do Leme, teve que ganhar a distância em algum lugar. Bora! Aliás, o trecho do Leme era bem ruim, era espremido e ficava bem afunilado. Então trazer para cá foi um acerto. Olha quanta gente tem, ninguém esbarrando ninguém. Todo mundo desenvolvendo a sua velocidade tranquila. Então, por isso que faz essa voltinha aqui na primeira parte do Aterro do Flamengo. E também, não pode... Ah, Silvio, por que não segue toda a vida sentido centro? Meus amigos, hoje é sábado. A cidade tem que continuar a funcionar. A gente não pode parar a cidade. E a meia maratona é muito volumosa.
Então ela vai rolar aí até umas 10 horas tranquilamente. 10 horas, o povo tá trabalhando. Não pode fechar. Bora! Não pode fechar, por exemplo, lá no centro o VLT, atrapalhar o acesso às barcas, à rodoviária, ao aeroporto. Bora! Então por isso, esse trecho aqui é necessário fazer essa voltinha. Mas é rápido. E a oportunidade de tirar foto duas vezes com ele lá, ó. O prova tá distribuindo gel, distribuindo isotônico. E aí siga a dica seguinte: você experimentou esse gel durante seu treino? Se não experimentou, guarda no bolso para servir de reserva. Caso o seu gel, que você já está acostumado, acabe, caia no chão, você perca, estoure, você usa de reserva. Porque vai que você não está acostumado com o sabor e ele não bate bem. Vai querer ir no banheiro, né? Então pega o gel da prova, coloca no bolso e segue. Quando eu falo que é vantagem passar aqui 3 vezes, é por causa disso, ó. Passamos na primeira, tava todo tampado. Olha aí, ó. A nebulosidade tá indo embora. Se tivesse passado uma vez só, não ia pegar a imagem dele melhor, né? Tem que ver sempre o lado positivo de tudo, né? Então aqui é a foto da prova, falei. Era KM10 ou KM14, né? Então vai KM14, ó. Vamos! Quilometragem! Vamos lá! Para cima! Só falta 7, hein? Só bora! Sete, bora! Ô, bolinha! Esse balão aí! Sub-2! Que lindo! Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco. Eu só queria dizer uma coisa: quando eu comecei meu canal, um dos que eu mais assisti era o seu, meu parceiro. Opa, que bom! Me inspirou com só uma porra pra fazer o canal, viu? É isso aí! Vamos embora! Valeu, valeu, valeu! Tamo junto! Valeu, bora! Porra, meu rei aí! Como é que tá? Vamos te ver! Vai que vai, vai que vai! Vai que vai, gente! E a partir daqui é o seguinte: todas as passarelas viram camarote. Oh, todo mundo vem torcer. Tem torcida aí, ó! Oh, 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 filma eu, filma eu! Oh, oh, oh. Tá acabando, hein? Tá acabando, tranquilo? Bora! Tempo bom. Belo passeio! Belo passeio! E aí, 21 só sucesso! Que agora sim! Vamos chegar! Vai continuar, pô! Bora! Bora, caralho! Bora, quilometragem! E aqui é o seguinte, ó! Aqui é muita torcida! Bora! Aqui, ó! É festa, hein? A torcida aí, cadê, ó? Bora! Tá acabando! Bora, bora, bora! Bora, pessoal! Vamos! Vai!
17,5. A primeira subidinha da prova. Vocês vão ver que não é nada extraordinário. Muita gente me pergunta a altimetria da prova. Ela é plana, nível do mar. Quem é de Cataguases dá o grito aí. Aê! Uma subidinha de nada aqui, ó. É rapidinha, curtinha. Vamos passar indo e passar voltando. Curtíssima. E ó, me dá uma moral aí. Falta pouco pra chegar a 40 mil inscritos no canal. Muita gente assiste os vídeos. Muito obrigado pelo feedback de todo mundo. Mas pô, se inscreve aí. Manda pra um amigo. Dá essa força pra gente. Pra chegar logo nos 40 mil inscritos. Conto com você. Vamos lá. Aí a subidinha. A subidinha também desce, ó. Bora, Silvião. Bora, vamos lá. Uma passadinha rápida no centro. Ó. Estamos chegando no KM19. A gente faz essa voltinha, que é o último retorno para trocar de faixa no aterro e chegar do lado oposto, voltando para a Marina da Glória. Tá acabando, hein? Como é que é a história aí? Me conta isso aí. É melhor gastar com tênis do que gastar na farmácia. É isso aí, ó. Aqui, ó, 72 anos e eu fazendo 30 aí, ó. Completar aniversário correndo é o quê? É um ótimo. Grande prazer, filho. Vamos lá. Vamos lá. Só falta um, hein? Isso mesmo. Aqui, ó. KM final. Vamos lá, vamos lá. Beleza, cara? Boa prova, tá acabando, ó, hein? Espero vocês lá na garota, hein? Opa! Setembro. Essa prova é linda demais. Linda demais, bora pra cima. Valeu. Aqui, então, a última subidinha pra dar o quê? Um susto no coração. Pra todo mundo chegar corado na foto final, ó. Respirou, subiu, desceu, acabou. O pessoal do lado lá tá indo ainda fazer a última volta. E nós aqui já estamos no KM final. A GoPro não vai mostrar. Mas olha o Cristo aqui, ó. É. E aqui em frente, o aeroporto Santos Dumont. Bora chegar! Bora! Falta um quilômetro de cabeça! Eu quero saber, cadê aquela quantidade de gente que me mandou mensagem preocupado que ia fazer calor no Rio? Nós estamos no outono, quase inverno, gente. Olha aí, ó. 20 graus a prova inteira. Mamão com açúcar. Larga cedo. Não tenham medo de vir correr no Rio. Isso aí. O verão 40 graus é só janeiro. Aqui também faz frio. Claro que um frio de acordo com a temperatura aqui. Mas, pô, estamos correndo a 20, 21 graus no máximo. Exatamente como eu previa. Olha aí, ó. Todo mundo aí batendo RP. Todo mundo estreando em meia maratona. Muita gente me pergunta: a melhor meia maratona para estrear? É a do Rio! É aqui. A melhor maratona para estrear é aqui. Percurso atual: plano, rápido, larga cedo. Uma energia. Bora! Bom dia, bom dia. Uma energia sensacional. Venha, o Brasil em todo vem correndo a Maratona do Rio. Vem 2025. É muita gente, ó. Faz 10 anos que ocorre essa prova. Uou! Mais uma Maratona do Rio. Só não pode não comemorar. Vamos lá. Sabe por quê? Bora chegar. Porque vocês estão. Uou! Festival de Corridas de Rua da América Latina, meia maratona do Rio. Claro, e olha bem chegando, Silvio Borges, quilometrada. Tamo junto, parabéns, irmãozão. Vai que eu posso, cara. Eu. Você que tá chegando junto aí, tá? Você. Olha ela aí, ó. Meu 10º ano nessa prova, minha 9ª meia maratona da Maratona do Rio. Corro desde 2014 essa prova. É, já corri ela solo, já corri desafio, já corri maratona, já corri todas as provas. Amanhã até o 10K, hein?
E pra você que sempre pergunta como é que funciona o guarda-volumes da prova, a meia maratona a gente larga num ponto e chega no outro. Esses ônibus, ó, nós deixamos o volume lá na largada e os ônibus vêm pra cá. E agora a gente vai pegar magicamente nossos volumes aqui. Bacana demais, né? Bora curtir o pós-prova que tem muita coisa. Olha quem voltou. Quanto tempo que a gente não vê? Você! Você! E aí? Eu achei que era você. Não, ele não parece. Quando ele vem? Você não. E aí, quanto tempo? Feliz em ver. Não, quanto tempo eu te vejo? Feliz em ver. Feliz em ver esse monstro que ficou à prova. Muito. Lembra a sementinha que a gente plantou em 2019? Muito feliz. Você muito é responsável feliz. Por isso aqui gigante. Também, ó. Prova até gigante, parabéns, né? Galera de parabéns. Vai correr amanhã também? Claro que não. Pô, como não? Você é ultra. Bora correr um 10zinho amanhã, vamos? Não. Que 10? Ele vai correr amanhã a maratona. Já e correu, os 10 também. Vai correr o 10 e correu o 5. Vamos ver se dá, né? Acho que dá, né? Largou, tem que chegar. Não. Cara, se eu conseguir entrar na onda ali, eu vou. Paro não. Não. Se achar a pulseira. Vai achar, tá ali, ó. Vamos lá pegar. Ó, pra não falar que é mentira, você acabou de falar o que, que você fez aí na prova hoje? Meu, arregacei. Deu RP? Nossa, RP fácil, te juro, muito tava fácil. Tava calor hoje? Não, tava delícia. O povo tava com medo do calor? Não, clima sensacional. Meu, melhor lugar pra bater RP. Viu? A melhor prova não é do Brasil não, da América do Sul. É, cara, é o povo que diz, hein? Não, hein? Ah, é, sim. Amanhã a gente volta, hein? Amanhã a gente volta. Parabéns. Como que funciona o desafio Cidade Maravilhosa? Hoje foi o primeiro dia do desafio. Quem correu a meia maratona, amanhã vai correr a maratona também. E aí como é que faz? Ó, vem aqui na tenda do desafio, pega a pulseira. Aqui, vou mostrar ó. Aqui, ó. Concluiu 21 km. E a galera do desafio tem um número diferente também, ó. 21 mais 42. Tem aqui dois também, números, ó. O número é o mesmo, claro. Mas ó, 21 e 42. E é aí isso. Amanhã vem. Só muda aqui, ó. É isso aí, ó. Aqui tá o sábado do desafio. Desafio. O outro número de peito tem o domingo da maratona. É isso. Eu já corri o desafio 3 vezes, sou da primeira turma do desafio, lá de 2018. Tudo era mato, a gente não tinha nem camisa diferente. A camisa do desafio, primeiro dia, é essa rosa linda. E amanhã é a regata laranja. Inédito, hein? Briguei tanto pela regata que deu certo. É. Amanhã o pessoal volta pra poder cumprir o desafio e correr a maratona também. O cara, quando chega assim... É porque tá mal intencionado. Tá mal intencionado. Você voou que eu sei. Ah. Voou que eu sei. Cheguei no quilômetro 20 e não tava mais aguentando. Ah, mas do 20 pro 21 acabou. Não, aí eu vi a galera ali e falei, meu, agora é só aí. Teve bom? Teve. Correr aqui é outra parada, né? Nossa, uma história. Pegar a praia ali, não tem como. O pix que eu fiz deu tudo certo, clima bom. Sim, perfeito. Parabéns. Valeu, Silvião. Obrigadão. Olha aí, gente. Hã? Demorou, mas ela chegou. Aí, aí. Tô de volta pra minha terra. Sempre acontece. É. Deu tempo. Não, mas de pera aí. Calma. Calma, calma aí. Calma aí. Seus fãs querem saber. Agora vamos contar a verdade. Na lente da verdade aqui, ó. Rolou o date? Que você falou com o cara lá da Latam que você precisava embarcar urgente? Conta a história direito. Vamos lá. Eu não ia conseguir chegar no Rio de Janeiro. É, na quinta-feira, só na sexta-feira, falei pro menino. Porque você da... perdeu a conexão. Uma confusão. Aí falei pro menino que eu precisava muito chegar no Rio de Janeiro, porque eu tinha um date aqui que o cara ia embora no outro dia. E tinha? Não tinha, porque. Ah, aí, ó. Contou mentira, hein? Em minha defesa, os meus amigos do Rio de Janeiro, tudo que eu venho pra cá pra ver eles não conseguem nem. Arrumar um amigo pra mim pra ter um date. Ó, tem 19 mil amigos aqui hoje, ó. Não é possível que você não vá arrumar um. Eu tô focada em outras coisas no momento. Mas acaba de contar a história. Como é que você conseguiu chegar? Cheguei porque ele me colocou no voo. Você falou, contou essa historinha aí. História triste. Contei a história triste. O menino falou assim... Ah, amiga, deixa pra mim que eu vou te ajudar. Me colocou no voo, tá em 5 e eu vi. Você tirou a aeromoça do voo.
Não, você tirei. Poder vir. Tirou sim, ela tirou. Quase tirou o piloto. Olha aí, olha aí. Quase que ela veio pilotando. Olha aí, olha aí. Ô, Tinder Run, galera, eu preciso de um date que eu não posso voltar pra casa agora. Então a galera da corrida, vamos fazer um Tinder Run aí. Bora, dá fala match. O seu arroba pra poder te conhecer. Cienara. Arroba Cienara _ Cândido. Mandem cartas pra mim lá no Silvio Santos. É, porque lá pra chegar na sua casa tem que ser carta. Tem que ser carta. Mas valeu a pena, né? Valeu a pena, valeu a pena. Segundo dia de festa e quarto dia de evento. É, hoje é sábado ainda. Tivemos aqui desde quarta-feira, primeiro dia da Expo. Na quinta-feira teve o 5K, foi à noite, festa depois. Ontem foi só Expo e hoje, ó, já tá rolando. Pessoal aqui no pós-prova. São, vou te contar, você não vai acreditar. São 15 para as 10 ainda, ó. Ativações rolando. E aqui tá a mistura, o pessoal que chegou hoje pra correr amanhã, que vai correr ou 42 ou 10. E tem a turma que acabou de correr como eu, ó. Daqui a pouco tem show lá. Aí, ó, todo mundo chegando agora aí, ó. Bora aproveitar o pós-prova e o penúltimo dia de festa. É, meus amigos, vamos encerrando então o segundo dia de corridas e o quarto dia de evento, hein? Quarta-feira teve Expo, quinta-feira teve o 5K, sexta-feira teve Expo e hoje, além da Expo também, os 21K. E eu volto amanhã pro 10K. E olha que dia lindo no Rio de Janeiro, hein? Quem diria? A hora que tava de manhã cedo, aquele dia meio esquisito. Olha a Marina da Glória, que coisa, hein? Olha só. E continua, hein? Tô indo embora pra descansar, pra amanhã tem 10K e ó, ostentando as minhas duas medalhas, 5K e 21K. Se você não assistiu, assista o vídeo da prova de 5K, que foi na quinta-feira, foi bacana demais. E eu volto amanhã pro dia principal do evento, que tem a maratona e tem o 10. Expo rolando, ó. Quem chegou hoje para correr apenas as provas de amanhã, tava retirando seu kit, vendo a Expo. Agora, 1 da tarde, lindo dia no Rio de Janeiro. Então vambora. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos. Se você quer correr a Maratona do Rio 2025, fique ligado. É só você buscar aí quando será o feriado de Corpus Christi no ano que vem. Inclusive, há boatos de que o ano que vem serão 4 dias de prova e a prova vai chegar onde ela sempre quis, tendo 5K na quinta, o 10K na sexta, o 21 no sábado, o 42 no domingo e aí o super desafio, a exemplo do que é na Disney. Já pensou? Então fica ligado, dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal para que a gente possa continuar fazendo vídeos, cobertura de prova, informação pré-prova. Quero correr o Brasil todo, me chama que eu vou, hein? Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo, acompanha as mídias sociais, tudo é quilometragem, sempre com K. E não vai embora não, ó. Tem vários vídeos aqui no canal, 750 vídeos, cobertura, dica pré-prova, dica de treino, suplementação, review de produto, tudo que fala sobre corrida tem aqui. E eu volto amanhã. Até o próximo vídeo. Valeu!